A parte interna dela, abaixo da tampa, também em perfeito estado. Registro dela aqui, ó, funcionando também perfeitamente. Aqui a tampa dela. Bom, galera, aqui é a parte interna da gaita. Uma gaitinha em terça de voz. Aqui, ó, tá mais ou menos a fabricação dela em 1958. Uma gaita que tá inteira, impecável pela idade dela. Pouco uso. Aqui são os picos dela, pra quem não sabe. Afinadinha. Os castelos da baixaria. Olha o fole dela. Também é em perfeito estado. Não possui nenhum defeito no fole, tá, galera? Vazamento, nada. Tranquilo, galera? Então é isso aí. Para comprar é só acessar nosso site aí, o sanfoneirosdobrasil.com.br. E maiores informações é só entrar em contato conosco. Tranquilo? E não se esqueçam aí de se inscrever em nosso canal. Beleza? Valeu!